esperavam gols, muitos gols, né? Mas não aconteceu, nenhumzinho. O país estreou na Copa do Brasil já na terceira fase, né? A gente já falou aqui ontem sobre esse benefício de ter vencido a Copa do Nordeste no ano passado. A equipe vinha de 5 resultados positivos, ontem acabou tropeçando no Azures. Renan Pinheiro acompanhou de perto e traz esse resumo do jogo. Olá para você que acompanha o Jornal da Manhã. O torcedor do Bahia deixou a Arena Fonte Nova insatisfeito. Não poderia ser diferente, afinal, o tricolor empatou por 0 a 0 com a equipe do Azures. Muita gente insatisfeita por aqui. O Bahia até criou algumas oportunidades no primeiro tempo, como nesse chute de Daniel para a defesa do goleiro Caio. Raí também mandou com perigo. No segundo tempo, o técnico Guto Ferreira fez algumas mudanças, colocou o Matheus Davó no lugar do Raí e ainda assim o Bahia não conseguiu tirar o zero do placar. Empate aqui na Arena Fonte Nova e na próxima terça-feira, lá no interior do Paraná, o tricolor vai ter que vencer se quiser se classificar no tempo normal. Renan Pinheiro para o Jornal da Manhã. Vamos ver então o que é que o técnico Guto Ferreira falou sobre esse empate com o Azures. Em especial, vamos ver o que é que ele disse sobre a postura do adversário que jogou mais retrancado contra o tricolor. Errou finalizações. Atrasou um pouquinho a decisão final, o que permitiu, de repente, uma cobertura deles. Chutou algumas bolas, uma ou outra que o goleiro defendeu, ou que eles acabaram desviando pelo comportamento de colocar 7, 8 jogadores dentro da área. Cabeceios que nós tivemos de aproveitamento que o goleiro acabou pegando. E com certeza vai ter alguns times que vão ter esse comportamento. Agora, cada jogo é um jogo, né? O fato de ter de não ter feito um gol hoje, que nos daria o triunfo, não quer dizer que a gente não pode fazer contra outro adversário com a mesma postura. O resumo completo desse jogo você vai ver no Globo.